estava em busca de um novo jogador pro nosso time. Então resolvi dar uma de olheiro. Mas pra isso eu precisava da ajuda do meu amigo Luizinho. Então logo ele chegou. E pelo visto ele gostou do que viu. Luizinho, eu acho que é aqui que a gente vai achar nossa camisa 9. Caramba, Iagueira, tem razão. Bora lá pra dentro do campo pra ver melhor. Eu e o Luizinho decidimos testar eles na altinha. Os meninos tinham qualidade, tava difícil escolher. A gente sabia que só podia sair um escolhido de toda essa seleção, mano. E eu tava pronto pra escolher, só que eles estavam dificultando a minha vida cada vez mais. Todos eram bons. Fizemos alguns desafios como o travessão e tá lá, em cheio. Rolou até uma falta pra finalizar. É, Luizinho, parece que a gente achou o novo integrante, mano. Se vocês quiserem que a gente revele, pelo menos uma pessoa tem que se inscrever no canal. Se inscreve aí.